de Bike TV, apoio Água Mineral Jurabel, Sport Bike e Futsign Gráfica e Sinalização. E aí, galera, tá começando mais um de Bike TV, programa aí que traz notícias e informações do mundo da bike para você. É, e no programa de hoje você fica aí sabendo, né, sobre a ciclista brasileira Flávia Oliveira, que foi a campeã da classificação da montanha no Giro da Itália. Confere também um pouco sobre o Tour de France 2015, que antes mesmo do seu término já está sendo considerado um dos mais difíceis da história. Acompanha também os resultados do mountain bike, BMX e ciclismo de pista do brasileiro aí no Pan-Americano 2015, que está rolando em Toronto, no Canadá. Assista também um vídeo que mostra Martin Ashton voltando às trilhas, mesmo paralisado, em uma bike de downhill adaptada. É, e para encerrar o programa, o vídeo enviado de hoje foi pelo Bike Espectador, que é o Rodrigo Ferreira Brasi Cajamar, mostrando um pedal aí que ele e a sua galera fizeram aí no Caminho do Sal, né, que é na cidade de Paranapiacaba, no interior de São Paulo. É isso aí. Lembrando que o de Bike TV é um programa de conteúdo colaborativo e você, Bike Espectador, pode participar nos enviando dúvidas, sugestões ou até mesmo vídeos do seu pedal com a sua galera. A gente exibe aqui no programa. Os endereços aparecem aí embaixo da sua telinha. É, e as edições anteriores também do programa você pode estar conferindo aí no nosso canal do YouTube, que também está aparecendo aqui embaixo. Já está esperando o quê? O de Bike TV é feito por você, biker, e para você, biker. É isso aí. Vamos começar então. A ciclista brasileira Flávia Oliveira foi campeã da classificação da montanha no Giro da Itália, que terminou no dia 12 de julho. A competição é uma versão feminina do tradicional Giro da Itália, realizado para os homens em maio. Bom, para fechar sua participação com chave de ouro, a ciclista brasileira, ela defende a equipe italiana, né? A Alice Cipollin, ela conquistou a terceira colocação durante a última etapa do Giro Rosa, com chegada em San Domenico, na Itália. Na classificação geral, o título ficou com a holandesa Anna van der Breggen. Após o resultado obtido na última etapa, Flávia subiu 4 posições e pulou da 11ª para a 7ª colocação no geral e individual. Já a disputa de montanha, Flávia venceu com vantagem de 11 pontos sobre a holandesa Anna van der Breggen, segunda aí colocada. É, e o Brasil ainda contou aí com a participação, né, da Wendy Fernandes, também representante aí da equipe Alice Polin, que ficou na 42ª colocação aí na geral individual. Começou dia 4 de julho o Tour de France 2015, a prova mais tradicional do ciclismo mundial. Muitos consideravam que o Tour de France 2015 seria mesmo um dos mais difíceis e mais disputados dos últimos anos. E é isso mesmo que vem acontecendo nessa edição, Heber. Ela está repleta de tombos, abandonos e até vaca atravessando em frente ao pelotão, já teve em 2015. É, e a tradicional prova aí do Pro Tour começou sábado, dia 4 de julho, em Utrecht, né, na Holanda, e termina aí dia 26 de julho em Paris, em 2015, aí, com 3.358 quilômetros em 21 etapas, que são muitas aí as subidas nos Alpes e nos Pirineus, aí nas 8 chegadas aí até o alto. Os 4 favoritos, o contador, o Chris Froome, o Nairo Quintana e o Vincenzo Nibali, encaram logo no início o Mur de Huy e, depois de muita estrada e sobe e desce, precisam chegar inteiros na penúltima etapa. É que um dia antes aí da chegada em Paris, né, vão ter que escalar as míticas 21 curvas aí do Alpe d'Huez, né, que é pela primeira vez percorrida aí numa penúltima etapa da corrida. É, até lá irão ter enfrentado aí ainda 2 contrarrelógios, um individual de 13,7 quilômetros no primeiro dia e um por equipes de 28 quilômetros na 9ª etapa. Outro ponto aí que costuma deixar o pelotão nervoso são as etapas aí em paralelepípedos, né, que são presentes
novamente nesse ano, e nessas etapas podem acontecer aí muitos imprevistos. Ano passado foi nela que o Froome voltou mais cedo aí para casa e Nibali aí conquistou uma vantagem difícil de ser esperada. O vencedor do Tour de France 2015 vai receber um prêmio de 450 mil euros, cerca aí de 1,5 milhão, de um total de 2,030.150 euros, que a competição vai distribuir ao longo das 21 etapas. Cada vitória em etapa vale 8 mil euros e a vitória da prova de contrarrelógio por equipes tem um prêmio de 10 mil euros. E cada dia com a camisa aí amarela garante uma diária de 450 euros. É uma boa motivação, né? É, isso mesmo. É. Após o final dessa grande festa do ciclismo mundial, o De Bike TV trará uma matéria comentando aí, contando para vocês tudo o que aconteceu no Tour de France 2015. É, e não sai daí não. A gente já volta. Fazer o trânsito que a gente quer é muito simples. Ao avistar um ciclista, o motorista deve reduzir a velocidade e fazer a ultrapassagem mantendo 1,5 metro de distância. Já os ciclistas devem ficar atentos à sinalização e sempre usar os acessórios de segurança. Respeite o ciclista. A rua é de todos e tem espaço para todo mundo. É só saber compartilhar. Viver a cidade que a gente ama. Fazer a São Paulo que a gente quer. Prefeitura de São Paulo. O melhor para você e sua bicicleta está na Sport Bike, que atua há mais de 20 anos em Rio Claro. Amplo showroom com bicicletas de todos os tipos, linha infantil, transporte, cross country, speed, full suspensions, triathlon, linha feminina, peças, acessórios, vestuário e equipamentos de proteção. Atendimento e assistência técnica especializadas. Fazemos bike fit e inúmeros passeios ciclísticos. Faça-nos uma visita e pedale com a Sport Bike. Isso aí, galera, estamos de volta. É, o Campeonato Pan-Americano 2015 está acontecendo agora no mês de julho em Toronto, no Canadá. Como nas Olimpíadas, a bicicleta compreende aí as modalidades de BMX, mountain bike e ciclismo de estrada e de pista. É, a seleção brasileira de BMX aí, ela colocou o país entre os 4 melhores aí do continente, mesmo aí sem uma pista de BMX Supercross oficial para esse treino aí. No feminino, a colombiana Mariana Parrón, atual campeã mundial da modalidade, era considerada favorita. Largou com o número 100 na raia 1, ao lado da americana Alice Potts, sua principal rival. Na largada aí, ambas imprimiram aí um ritmo muito forte em busca da primeira colocação, saltando juntas, né, a primeira e a segunda rampa. E na recepção do terceiro obstáculo, ambas se tocaram e foram ao chão aí, derrubando também Hernandes da Venezuela, que vinha logo atrás, e Dias da Argentina. Mariana ainda tentou controlar a bike, mas escorregou na curva e caiu com força, batendo a cabeça no chão. O atendimento durou vários minutos na pista. É, e com a queda, né, a vitória ficou aí para a americana Felicia Stance, seguida pela equatoriana Domenica Asuero em segundo e a Mariana Dias da Argentina em terceiro lugar. A brasileira Piscina Carnaval terminou na quarta colocação. No masculino, a vitória ficou com o piloto canadense Thorin Haug, vencedor também do Time Trial, disputado na sexta, dia 10.
A medalha de prata foi conquistada pelo equatoriano Alfredo Campo e o bronze pelo colombiano Carlos Yepes, que foi desclassificado e perdeu a medalha para o americano Nicholas Long. O Renato Rezende realizou uma etapa classificatória bastante expressiva, aí, chegando a vencer duas fases, aí, ficar em segundo lugar, né, em outra durante a melhor de três dias, aí, quartas de final. O Renato se classificou em primeiro lugar para a semifinal, só que infelizmente ele, devido às circunstâncias da prova, não conseguiu estar entrando na zona de classificação e ficou fora da grande final, terminando aí na 11ª colocação. Ainda no domingo, dia 12, as meninas da Seleção Brasileira de Mountain Bike enfrentaram muito bem os obstáculos inéditos da nova pista do Hardwood Mountain Bike Park durante a disputa no Cross Country Olímpico. Após aí 5 voltas de 5,2 quilômetros cada, né, a Raíssa Goulão, ela cruzou a linha de chegada na 5ª colocação, seguida aí pela compatriota Isabela Lacerda, 6ª colocada com pouco mais de 8 minutos da líder. No pódio, dobradinha canadense com Emily Beth em primeiro e Catherine Pendrell em segundo. A norte-americana Erin Huck completou aí o pódio em terceiro. A primeira colocada fez o tempo de 1 hora, 27 minutos e 13 segundos. Já no masculino aí foram 6 voltas muito rápidas, né? E no percurso que exigiu bastante força e técnica dos 21 competidores. O brasileiro Rubens Donizete passou as primeiras voltas entre os 5 primeiros colocados, mas foi perdendo contato com os líderes nas duas voltas finais, finalizando a prova em 7º lugar. Pouco mais de 2 minutos do terceiro colocado, o norte-americano Stephen Eaton. O ouro ficou com o canadense Rafael Gagne, com o tempo de 1 hora, 31 minutos e 14 segundos. E a prata foi para o argentino Catriel Soto. O Luiz Henrique Cocuzzi, ele cruzou aí a linha de chegada em 16º lugar. Já Henrique Avancini, atleta brasileiro melhor colocado aí no ranking da UCI, optou aí por não participar da prova e se poupar aí para a nova Copa do Mundo aí. Dia 29 de julho, as competições de ciclismo de pista dos Jogos Pan-Americanos de Toronto terminaram. E mesmo aí sem um velódromo aí para estar treinando, né, no país, os brasileiros, eles conquistaram aí 2 medalhas, ambas de bronze, encerraram aí um jejum de 20 anos sem que o país fosse ao pódio do Pan, né, tabu que durava os jogos aí desde Mar del Plata em 95. No domingo, dia 19, foram disputadas 4 finais, mas o Brasil não brigava por medalhas em nenhuma delas. Havia alguma expectativa pelo resultado de Flávio Cipriano no Keirin, mas ele terminou no 4º e último lugar aí da sua bateria e não avançou às finais. O brasileiro chegou a comemorar a classificação em 3º, mas a punição que havia sido imposta a Jair Tiron Enfa do Suriname acabou retirada. Depois aí o Flávio, ele superou o norte-americano, né? O Mario Baranowski, né, ele é o 8º do mundo aí, e para terminar o 7º lugar, o brasileiro é o 4º melhor das Américas no ranking mundial, né, de Keirin, em briga aí por uma vaga na Olimpíada. No Omnium Feminino, competição que combina 6 provas e premia a ciclista mais completa, o Elida Rodrigues foi apenas a 9ª colocada depois de desistir da última prova. No masculino, sexta-feira, dia 17, Gideone Monteiro ganhou o bronze. A outra medalha brasileira em Toronto aí veio com o Flávio Cipriano, né? O Cássio Freitas e o Hugo Stetti, 5ª na prova de velocidade aí por equipes. Já na disputa individual no sábado, o Cipriano, ele chegou à disputa aí pelo bronze, só que terminou no 4º lugar, perdeu do 6º colocado do ranking mundial. Na prova de perseguição por equipes, o Brasil ficou em 5º. Christian Egídio, Endrigo Rosa e Thiago Nardim, que competiram junto com o Gideone, ainda participam das provas do ciclismo de estrada, nas quais são especialistas. Alice Leite participou da prova feminina de velocidade, mas ficou longe da disputa pelo pódio em 12º lugar. Já a Gabriela Yumi, né, atual vice-campeã aí do Campeonato Pan-Americano, sentiu um mal súbito aí durante os treinos e já em Toronto, né, foi diagnosticada com apendicite e acabou cortada aí da competição. Isso pediu aí um resultado ainda melhor do Brasil no Pan. O ciclismo de pista é a única modalidade na qual o Brasil não tem a menor possibilidade de receber convite para os Jogos Olímpicos. O país tem chances reais de classificação com Gideone no Omnium e Cipriano no Keirin,
Por enquanto, ambos estão fora da zona de classificação, por pouco, mas estão. E ambos aí treinam na Suíça desde que a União Ciclística Internacional, a UCI, né, ela resolveu estar intervindo no Brasil e levou aí alguns atletas para estar treinando no centro de formação, incluindo aí todos os medalhistas, aí Zupan, Hugo Ostetti, por exemplo, que estava competindo na competição do BMX até no ano passado e só recentemente ele migrou aí para o velódromo. Quem treina no Brasil não tem um local adequado para evoluir. Como vocês já viram em uma matéria aqui do Dbike TV sobre a situação dos velódromos no país, os poucos velódromos existentes são de concreto ou de cimento, sem cobertura e a maior não conta sequer com iluminação. Já o velódromo aí do Rio, né, vale lembrar que ele foi desmontado aí em 2013, né, depois de 6 anos aí subutilizado e não poderia mais estar sendo sede daí das competições olímpicas por falhas de engenharia, só que comportava aí uma reforma e a sua reconstrução aí, né, ainda não teve início, né, e a obra está estimada em 10 vezes o valor do antigo velódromo. É um absurdo, né? A equipe brasileira de ciclismo ainda compete nas provas do ciclismo de estrada, no dia 22 no contra-relógio e dia 25 na estrada, mas sem aspirações de medalha. Bom, não sai daí não. A gente já volta. Vamos fazer o trânsito que a gente quer? Ultrapassagem é uma coisa que todo motorista tem que prestar muita atenção. Viu a bicicleta? Já diminui a velocidade, faz a ultrapassagem pela esquerda e mantém 1,5 metro de distância. Fazendo assim, não tem erro. O motorista segue o caminho dele e a gente segue o nosso com segurança. São pequenas atitudes como essa que fazem um trânsito mais seguro para todo mundo. Viver a cidade que a gente ama. Fazer a São Paulo que a gente quer. Prefeitura de São Paulo. A lei de incentivo ao esporte é muito, muito simples. Com 1% do valor do imposto de renda da sua empresa, você pode associar a sua marca a um projeto esportivo, sem nenhum custo. Lei de incentivo ao esporte. Ganha você, ganha o esporte e ganha o Brasil inteiro. Ministério do Esporte, Governo Federal. O melhor para você e sua bicicleta está na Sport Bike, que atua há mais de 20 anos em Rio Claro. Amplo showroom com bicicletas de todos os tipos, linha infantil, transporte, cross country, speed, full suspensions, triathlon, linha feminina, peças, acessórios, vestuário e equipamentos de proteção. Atendimento e assistência técnica especializadas. Fazemos bike fit e inúmeros passeios ciclísticos. Faça-nos uma visita e pedale com a Sport Bike. Isso aí, galera, estamos de volta. A vida do britânico Martin Ashton mudou radicalmente em setembro de 2013 após sofrer um acidente que o deixou numa cadeira de rodas. É estrela aí do vídeo Red Bike Party, o fera do trial, né? Ele foi campeão de audiência aí de visualizações no YouTube. O biker estava no meio das filmagens aí do Red Bike Party 2 quando sofreu uma queda brutal que o paralisou da cintura para baixo. O acidente aconteceu no ensaio para a apresentação que ele faria no MotoGP de Silverstone, na Inglaterra. Bom, o biker estava se apresentando aí no Animal WD40, né, Action Sports Tour, ao cair daí de costas, né, ele causou aí danos nas vértebras, né, T9 e T10. Mas, mesmo paraplégico, Ashton não desistiu das manobras. Quase 2 anos depois do acidente e com a ajuda aí dos seus amigos e bikers Danny McCaskill e Chris Akrig, conseguiu voltar a sentir a alegria que é andar de bicicleta. É com uma bike aí de downhill adaptada, né? Ele gravou o vídeo Back on Track que vocês conferem agora. Right there.
That was brilliant. Whoa. Oh my god. Are we going all the way? Oh, it's good to be back. É, o vídeo é muito emocionante mesmo, né? Legal. É, e o programa vai chegando ao final. Eu desejo aí para vocês que façam ótimas pedaladas. E aproveito aí para estar convidando-os aí para estar participando no Night Bike da Lua Cheia, né? O pedal que é de nível avançado, que acontece aí no próximo dia 31 de julho, com saída às 8 horas da noite na sede da Federação Paulista de Mountain Bike em Rio Claro, interior de São Paulo. Lembrando que é obrigatório aí o uso, né, do farol e capacete, né? Isso aí. Também vou me despedindo por aqui, mas antes deixo com vocês o vídeo enviado pelo bike espectador Rodrigo Ferreira Brás, da cidade de Cajamar, mostrando um pedal que ele e a sua galera fizeram no Caminho do Sal, lá na cidade de Paranapiacaba, no interior de São Paulo. Boa semana e muita bike! Thank you.
Bike TV. Apoio Água Mineral Jurabel. Sport Bike. E Futsal e Gráfica e Sinalização.